Bom, esse ponto específico, eu tive a oportunidade de conversar com algumas pessoas que tiveram na linha de frente desse caso, né? E uma curiosidade, e aí o senhor confirma ou não. Lázaro, evidentemente, levou muitos tiros, porque tem gente que acha, de maneira equivocada, que a polícia tinha que dar um tiro no Lázaro e esperar para ver o que ia acontecer, né? Levou muitos tiros, mais de 100 tiros. E mesmo assim ele foi encaminhado vivo para o hospital. Tem até um vídeo muito emblemático do Lázaro ali, gritando quando ele foi carregado para o camburão da polícia, secretário. Vamos primeiro contextualizar, Ok. assim, não era a nossa intenção matá-lo, não Nunca era. é, né, Nós secretário? tentamos de todas as formas fazê-lo se entregar. Sim, isso é Nós verdade. tínhamos uma equipe infiltrada na família dele, tentando convencê-los a, se houvesse contato dele, fazê-lo se entregar. Na véspera do confronto final, na véspera do confronto final, duas equipes, uma da Polícia Civil, outra da Polícia Militar, tiveram verbalização com ele, não chegaram em contato visual, ele estava numa mata, as equipes iam entrar, tentaram convencê-lo a se entregar, e ele falou: quem entrar, eu dou um tiro na cara. No dia da família que estava lá na beira do rio, que heroicamente nossos policiais salvaram, porque senão estariam nessa triste estatística que ele carregava, né, de mais de 30 crimes, Bahia, DF e Goiás, gravíssimos, né, psicopata, né. Naquele dia, a minha equipe foi a segunda a chegar, eu passei alguns metros dele, não visualizei, porque ele estava escondido, fazendo armadilha para os policiais, já tinha feito para um. Quando voltamos, houve uma troca de tiros, e eu ouvi, e outros policiais também falaram para mim que ouviram, ele gritar que não ia se entregar nunca, porque ele era filho do demônio. Falou desse, eu ouvi isso, ninguém me contou. Tá? E outros policiais também confirmaram, porque na hora da troca de tiro a gente não tem certeza se foi isso mesmo. Os policiais me confirmaram, inclusive um da Rotan na época me confirmou isso. Enfim, então ele não queria se entregar. Ele procurou esse desfecho. Eu sempre falei isso, quando então era secretário, sempre corroborado pelo governador. Nós não procuramos o confronto, nunca, mas nós estamos preparados para ele. Então, a informação que a equipe me deu lá do local é que ele descarregou uma pistola 765 na equipe e recebeu o troco devido. Recebeu o troco devido. Tá? Tentaram ainda socorrê-lo com vida, mas ou chegou no hospital e morreu, ou já chegou morto no hospital. Aí a gente tem que ver laudo e essas Que coisas. armadilhas eram essas que ele fazia com relação a vocês? Porque ele ficava de tocaia ali. Tocaia, exato. Assim, ó, a diferença dele para outros criminosos, além do conhecimento dele, da região, é que ele não estava fugindo, ele estava se escondendo. Ele não queria sair de lá, ele queria ficar lá, né? Tanto que ele ia para um canto, voltava Ele para ameaçava outro. moradores também para se manter escondido, Também conseguir alimento? tinha uma rede, a maior parte familiar dele, então a gente não pode. Não, são inalcançáveis pela lei garantista. Né? Tem aquele caso do produtor, que criminoso, né, que morreu até esses dias de coração, que ficou 6 dias com ele escondido, dificultou bastante o nosso trabalho. E aí a chegada do vídeo motiva, porque não, vamos continuar, nós só vamos sair daqui quando restabelecer a tranquilidade. Mas aquele dia foi isso, Débora, assim, o policial tinha passado. Porque nós passávamos em todas as casas, ou pernoitávamos em algumas, por isso que tinha esse contingente, porque ao contrário do que todo mundo falou, não eram 200 policiais correndo atrás de uma pessoa. A maioria ficou para proteger a população, porque o nosso primeiro objetivo era não deixar ele machucar mais ninguém. Então, esse, E o 100%. pânico estava instaurado na cidade. Exato, numa Imagina, cidade, tem na região. um psicopata solto, o que que Então, você vai fazer, né? e aí nós tínhamos uma equipe de inteligência, investigação e de operações, essa sim mais focada em localizá-lo. E prendê-lo. Tá? Um dos policiais passou na casa da família, na hora do almoço, parece que até almoçou lá, acho que até um policial penal do DF, que estava lá, era uma força-tarefa, Goiás, DF e Forças Federais, cada um com seu papel definido, a gente distribuía, a gente fazia, e todos cumprindo suas missões. Por isso que eu gosto de enfatizar muito, foi um trabalho de equipe, onde não havia vaidade, não havia A, B ou C, não havia protagonismo. O protagonismo tem que ser das forças de segurança e da população. Mas esse dia, o que que acontece?
uma adolescente nessa casa ligou para esse policial que tinha acabado de sair de lá. Esse policial nos acionou. Só que ele viu, o Lázaro viu, percebeu que ela tinha mandado a mensagem. Ao invés de fugir, o que ele fez? Levou a família para a beira do rio, tá? Ficou num campo visual, porque tinha um barranco, tinha barrancos de 2-3 metros em volta do rio, ou 3-4 metros, e inclusive tinha chovido na noite anterior, estava bastante escorregadio. Viu o helicóptero chegando com a primeira equipe, não tinha como não ver, e a primeira equipe, né, do Sargento Areias e mais um outro policial da P2 e um operador do GRAE, chegando. O que ele fez? Ele deixou a família no campo visual dos policiais e se escondeu no meio do caminho. Quando os policiais se aproximaram, ele descarregou a arma neles. Deu 3 tiros no Areias, uma no colete, uma de raspão no rosto e outra pegou no rosto, mas graças a Deus não deixou maiores consequências. Os policiais pularam para o lado da família para protegê-los e ele ainda ficou no barranco. Ficou no barranco. Como estava liso, estava difícil de subir. E a intenção dele era, o primeiro que tirasse a cabeça, dava um tiro na cara. Então, era esse o perfil desse psicopata. Aí, quando as nossas equipes chegaram, houve a troca de tiros e ele saiu pelo meio do rio e desceu o rio e sumiu. Sumiu porque ele conhecia, tinha muita grota. Isso que eu ia falar, olha o tamanho da área, a gente viu imagens ali, realmente isso. Uma área enorme. E ele era nativo, ele conhecia cada entrada. É igual subir em favela, o bandido conhece os becos. A geografia da região. E a polícia não conhece. E ali era um campo aberto, realmente assim, mesmo tendo vocês em volume, mas vocês fizeram estratégias de ponta até para proteger. Estamos fechando, nós tínhamos quadrantes, cada quadrante tinha uma equipe designada. À medida que ele foi se movimentando, a gente foi reduzindo esses quadrantes até chegar àquela área ali de Girassol para o lado da área rural de Águas Lindas, onde ele foi o desfecho. Né? Uma outra coisa importante para se ressaltar é o comprometimento das equipes. Eu tinha muita dificuldade de trocar policial, não porque não tinha voluntário, tinha uma fila, mas porque estavam lá não queriam sair. Nós não sairíamos de lá sem restabelecer, que era o nosso segundo grande objetivo, restabelecer a tranquilidade daquela população. E fizemos isso, eu também voltei lá esses dias. Até hoje há aquele sentimento de alívio por parte da população e de vida normal com segurança. Alívio e gratidão. A gente mostrou essa reportagem mais cedo, voltando, mostrando que a paz se restabeleceu lá. E as pessoas agradecem por esse empenho de toda a segurança pública goiana de hoje ter paz, sabe? De ter vamos tido um desfecho. Para ressaltar, Goiana, do Distrito Federal e Polícia Federal, Rodoviária Federal, ainda tivemos apoio de outros órgãos. Sim, é verdade, mas uma assim, força-tarefa. Era força-tarefa e assim, eu tive o prazer, já veterano nessas ações, de ter esse grupo trabalhando com a gente juntos. E assim, você não via lá se era polícia militar, se era polícia civil, de que estado. Chamava o policial, essa missão é sua. E ele ia. Sim. Ele não estava preocupado com isso. Estava preocupado assim, não vamos deixar ele machucar mais ninguém. Isso eu falava todos os dias.